Thank you.
O S2000 faz um peão. O S2000 hoje anda no drift. Está bravo. É uma forma de divulgar os patrocinadores. Sem dúvida, tens razão. Viste? Com o carro parado é melhor. Exatamente. Uma dupla muito gira, uma dupla de dois pilotos fantásticos. Estão a fazer aqui a sua estreia absoluta com este carro. Pilotos eles que vieram do Campeonato Nacional de Velocidade, que corriam com a Honda Civic, vermelhinho. E que aderiram aos Legend, é boa hora. Ora, bandeiras do final. Exatamente. Vitória para o Mestre. Seguido do Paulo Vieira.